Então, galera, continuando aqui. Nossa, o controle pulou da minha mão, sério, mano. Continuando aqui o Call of Juarez Gunslinger. Beleza, galera? Vamos junto. Galera, não esqueça de dar aquele like e acompanhar pela playlist do canal, beleza? Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No reason. Was Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. Seja rápido ou seja morto. Boa dica, hein? Mano! Nossa, essa fase aí parece a do Red Dead, mano. Aquela parte que tu tem o cemitério. Olha lá, velho. Tem um cemitério ali, aí você tem que invadir a casa pra procurar um negócio lá dentro. Ah, mano, na moral, não sei não, hein? Tá muito parecido esse cenário, velho. Será, Marco? Será? Não sei, quem sabe, né? Apesar que a temática é a mesma, né? Habilidade sexto sentido permite que consiga 100% de precisão durante a concentração. Bom. Muito bom. Ué, filho, eu quero jogar. Pô, papai quer jogar, papai. Papai quisesse ver. I dodged death many a time. Mas já? Porra! Nossa, velho! Mas já? Assim, rapidão? Pior que na hora da esquiva, eu sempre sirvo um tempo. Caramba! Eu estava lá com a intenção de encontrar aquele bastardo Bob e coletar a bounty on John Wesley. Mano, o cara tomou na cabeça e não morreu mesmo, sério. Maluco! Somebody kill him! Pô, cara chato, velho. I thought the Texas Rangers got heart. Yeah. That's what they want you to believe. Ah, a longa distância não funciona. Tem que ser essa arma aqui, ó. Agora que... Tipo assim, a pistola, ela tem uma distância exata pra funcionar, entendeu? Isso aqui é mata búfalo, vi. A witch's tit and a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres. Como assim, velho? Com a bunda? Essa arma é potente, mas tem pouca bala. Ah, vou pegar minha arma de volta, velho. Arma ou não. Pô, a arma é potente, mas tem pouca bala. Não adianta nada, mano. Isso aqui pelo menos tem 10 tiros, né, velho? E aí, pessoal? A cidade é minha assim, facinho mesmo? Sério?
É sério mesmo que eu tomei a cidade assim tão rápido? Tô procurando alguma coisa secreta no jogo. Olha, um machado. Seria referência a algum game? Não, né? Só machado só. Come on! Come on! Cadê a galera? Ah, tem que ir pra onde aqui? Ah, tá. Onde é essa taverna que eu tô vendo? Mano, aonde é essa taverna, droga? Será que é aqui? To the very same saloon we're sitting in today. Alguém começou a festa sem mim, mano. Harden was waiting for me. And... foi o que eu falei, alguém começou uma festa sem mim. Aí é fogo, né? A galerinha começa a festa sem mim. Wait. Ué? I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this some bitch. He deserves that much. Don't you think so, Ben? John Wesley Harden was a killer. Ué? Entendi. By the end, he confessed to taking the lives of 42 entendi nada fathers agora. And husbands, brothers and sons, men with families who cared about them. Mano, o jogo deu um lag agora que, nossa, pensei que, ó, olha o lag que tá dando o jogo. He was a bona fide folk hero by then. Toda vez que vai falar alguma parada assim, vai dar um lagzinho, mano. Caraca, velho, olha isso, mano. Outside of town, and I was hoping Bob was among them. Não dá pra matar o boi, não, mano. Vou pra onde, mano? Come on, ladies. Quebrei correndo, velho. I figured Harden was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun hands. And that was easier said than done, as most of them were as foolish and full of bravado as I was. Mano, eu não entendo muito de boi não, mas eu tô achando que esse boi tá doente, mano. E aí? Ô, irmão, eu tô olhando o boi, seu otário. Cadê tu? To spill a lot of blood to find out Harden wasn't in that camp. He was carousing in town with his closest friends. Harden's boys apparently didn't want me to reach the Bull's Head. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcomed presence. Pega a porra da arma, mano. Olha isso, cara. Tem que botar exatamente na posição. Ah, não. Essa arma aqui é muito ruim. Não vou usar essa arma, não. Tiro minha pistolinha mesmo. We'll have to do everything. Middle-ate that sucker. Calma aí que eu vou quebrar vocês, que eu tava respondendo o chat ali. Porra, cara, cadê os caras? Tô vendo esses otários. Aham. Vem pra cá, gostosinho. Vem que tá gostosinho. Você é rápido, mas eu sou fatal, filho. Você é rápido, mas eu sou fatal, filhão. E aí? Você com a sua velocidade e eu com a minha precisão. Bora, fi. É assim? Ó.
Peguei correndo, hein? Peguei correndo, hein? Se esquece de botar essa no meu currículo não, tá? Opa, arma dourada. Cadê? Come on, ladies. Deixa eu ver se essa espingarda é boa. Ah, não. Não, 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 não. Patrão, me dá minha arma. Cadê minha arma, velho? Ui, tira o rabo do fogo. Ah, mano, quero minha arma de volta. É sério isso? Ah, velho. Ah, vá. É sério mesmo? Ah, mano, nossa. Pra que eu fui trocar a arma? Ladies and gentlemen. Agora sim. Não, nada de trocar a arma não, tá bom. Ladies! Cadê vocês? Tira a distância sem ponto. Tá bom. Meninas! What are you? Aham, acampamento dos vagabundos. Dá pra me entrar, não? Dá, dá pra me descansar um pouquinho aqui, ó. Noite tá fria. Hoje a noite tá fria. Morreu, fi, foi? Tá desanimado, né? Tá, parece ser boa, hein? Cadê? Acabou a diversão? Cadê os bandidos? For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. Cadê os bandidos da cidade? Before I could test my metal against Harden, however. Opa, fogos. I would first need to dispatch his cadre of hired killers. Filha da puta. Ah! These degenerates were beyond redemption. But John Wesley might have been a different story. Tiro na cabeça é mais gostoso. Ah, mano, vocês estão zoando comigo, né, mano? Vocês estão zoando comigo hoje, né? Ah, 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 ah. Toma! Eu vou maltratar, mano. Tá onde? Tá soltando esse foguinho aí. Aham, é festa? É festa? É festa. Tira a distância, que delícia, hein? Eu gosto. Ah, eu gosto. Dois seguidos, que delícia, hein? Não tem. Engraçado, eu não tenho troféu nesse jogo não, mano. Porque eu já dei headshot duplo nesse jogo, não me deu um troféu. Até agora eu não ganhei troféu nenhum. Tiro na cabeça pra caramba. O que aconteceu com o troféu nesse jogo aqui, cara? Tira a distância. Tira a distância. Vai. Sacanha não. Sacanha não, fi. Eu falo pra mesma coisa pra você. Mano, eu tô aqui no meio da rua aqui, no meio da entrada aqui, ó. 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 E eu que tô com medo? Eu tô aqui no meio da estrada, ó. Não tô nem dando cover. Ó. E aí? Vai vir? Vai ficar acanhado? Ah, fi. Cadê vocês? Kirhan? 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 Vai. Ó, no sino, no sino, no sino.
tem mais um carinha aqui. I'm putting you down. Tô recolhendo a munição. Caralho, cadê o cara? Nossa, novo nível, ó. Que é isso, vi? Chefe é chefe, né, pai? Vou aumentar aqui meu nível aqui pra vocês tomarem mais sufoco comigo ainda. Vai ficar mais bonito agora. E aí, galera, tô no meio da tela aqui, ó, no meio da cidade. This town is mine. Vou dar uma olhadinha aqui, ver se eu acho alguma coisa secreta. Mano, essa cidade aqui é minha, velho. Não tem nem o que comentar. Tem nem o que comentar, mano. Tô no meio da cidade andando tranquilamente, ó. Vocês são uns capanguinhas de bosta, mano. Ó. Peguei munição, hein? Só pra avisar. Opa, tem uma escada aqui, ó. Não dá pra subir, não. Meninas. Ihi. Tá bom, gente. Aqui. Ah, agora entendi. Naquela hora eu tinha chegado aqui, né? Tava todo mundo morto. Mas na verdade, eu que cheguei aqui e matei geral. É tipo. Tá entendendo? Tá entendendo a parada? Não, né? Commit de vez. Deu, hein? Tiro perfurante, hein? Gostou dessa? Mano, eu tinha mirado na cabeça de um cara. O cara passou, eu acertei na cabeça dele e acertei na mesma posição, acertei na outra cabeça. O certo é a bala ter atravessado os dois crânios, na minha opinião. Eu vou entrar, hein? We'll have to do everything. Cadê o líder de vocês? Mandei ele descer para me arrastar o corpo dele pela rua. Time to fill you full of lead. That must hurt. Ele tá me acertando aí. I was disappointed that neither Bob nor John Wesley. Assim você me desaponta, filhão. But that was short-lived. As a moment later, I was facing down. Assim você me desaponta.
por roncar, porra. Ficar por roncar. I felt a bolt of adrenaline. Well, maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. Porra, mano, isso que eu não... Agora tem uma coisa nova pra fazer. Porra, era só mirar e atirar. Agora você tem que esquivar, aí bota o X pra tu apertar. Mano, deixa o confronto rolar. Deixa o duelo rolar como sempre. Os caras atualizaram o duelo, mano. Como assim, velho? Vai tomar no cu, velho. Deixa essa porra só assim, só. Ah, frescurando a porra do jogo, velho. Cara, você tá entendendo isso aí, cara? Na moral. Ah, na moral, aquele Guns do PS2, o duelo é muito melhor do que esse duelo aqui, cara. Sinceridade. Gigante, mano, dá pra tu entender isso? Caralho, mano, que jogo filha da puta. Mudou a porra da... Quando você pega a manha do bagulho, o negócio muda, mano. A mira tá gigante, não tem mira nessa porra. Eu não quero focar não, foda-se. Não vou focar porra nenhuma não, foda-se, vai ficar aqui embaixo. Porra, o jogo te obriga a focar, ó, ó, ó. Foda-se, mano. Que jogo maluco, cara. Não tem... Mano, não tem lógica isso, velho. Não tem lógica. Mano, essa porra aqui tá de sacanagem comigo. Mano, presta atenção. Você tá na porra de um duelo. Você vai tentar esquivar da bala pra depois atirar? Não tem lógica nenhuma. Você tem que sacar rápido e mandar o cara pra puta que pariu, filho. Porra, vai tomar no cu, velho. Na moral, o jogo já mudou a porra da dinâmica já. Ó, o foco tá... Porra. No, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. Mano, na moral, velho. Todos os confrontos estavam padrão. Mudou a porra do padrão todo. Maybe that was fear. He was well known for his tricks. And I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. Caralho, tem nada a ver isso aqui, mano. That man was faster than grease lightning, but being inebriated, mano, tem nada a ver isso aqui, cara. Na moral, cagaram a porra do jogo. Você vai esticar. O cara tá com duas armas. Tu vai ficar esquivando. Nossa senhora, mano. Tem nada a ver, cara. O jogo tá... Mano, olha só.
O jogo te obriga a você esquivar pra esquerda, pra direita, pra esquerda, pra direita, esquerda, pra depois você reagir. Mano, não tem lógica isso, velho. Porra, todo jogo... Mano, e olha que eu sou veterano em jogo de Velho Oeste. Desde o PS1, aquele jogo lá de... Aquele jogo lá que tu aparece lá no bar lá atirando. Até o Red Dead, todo jogo do L é assim. É sacar mais rápido e atirar, mandar pra outra dimensão. Ah, na moral, porra, se todos os duelos ficar assim, mano... Matou o jogo aqui, mano. O jogo tá até divertido até aqui. Entendeu? Se os próximos duelos tiver esse negócio aí, pra mim já perdeu a lógica. Você tem que... O cara tá com duas armas, você esquiva pra esquerda, esquiva pra direita. Fica sambando na frente da arma, que porra é essa, mano? Ah, na moralzinha, mano. Na moral. Parei de jogar, mano. Nunca mais vou jogar videogame. Parei. Zoação, galera. Vou continuar jogando. Mas eu fiquei puto com essa porra aí. Papo daí mesmo, mano. Pra mim não tem lógica nenhuma esquivar de bala. Matrix? Valeu, galera. Tamo junto. Misturado. Até um próximo vídeo. Valeu. Fui.